Fala aí, meus amigos, sabadão com vocês aqui, pessoal, e o Wesley Vissers venceu o Polônia Pro, se qualificou para o Mr. Olympia e, cara, trouxe um físico. Extremamente melhor do que ele trouxe no Olímpia do ano passado, pessoal. Então nesse vídeo a gente vai ver o novo shape do Wesley Vissers, vai descobrir quem é o seu novo treinador e vamos fazer aí umas previsões sobre as perspectivas desse cara no Olímpia 2021, porque eu acho que dessa vez ele vai, ó, alavancar, viu? Então já confere sua inscrição no canal, se não for inscrito, se inscreva, deixa aquele likezão brabo aí no início. Cara, o vídeo vai ficar um pouco longo, então aumenta a velocidade dele para 1.25 ou 1.5 aqui na engrenagem aqui embaixo e não não perde nenhum detalhe, vamos embora. Verão chegando, e eu separei pra vocês aquele kit de suplementação que vai te ajudar a ganhar massa muscular e ainda mandar aquela gordurinha chata embora para te permitir dar aquele rolê no shape na praia. Então, pessoal, acessa o link na descrição aqui. Adicione ao seu carrinho Whey Protein de 1kg, creatina de 250 gramas e um rote termogênico com 60 cápsulas. Ao fim da compra, utilize o cupom IK e pague aproximadamente 180 reais. Você não pode perder. Whey Creatina rote Termogênico por 180 com meu cupom em cá, acesse a Growth e não fique de fora. Valeu, vamos continuar. É isso aí, pessoal. Página Bodybuilder Weal Border é aqui pra mostrar pra vocês esse que foi o novo físico do Wesley Vissers novamente aqui. O Wesley com um físico fenomenal. Eu sou suspeito a falar porque sou muito fã do físico desse cara. Eu gosto demais do físico dele, apesar que algumas pessoas dizem que ele tem a cintura quadrada, etc. e tal, mas cara, a gente sabe que no final o que vale é essa discrepância que entre cintura escapular e cintura pélvica, e isso apesar que a a cintura dele é um pouco quadrada, principalmente por conta do formato aqui da costela, o deixa com a cintura Teoricamente fina, né, pessoal? Tecnicamente fina aqui, a partir do que a gente tá vendo nesse físico do Wesley. Eu confesso para vocês que, principalmente na parte de cima, eu não achei ele tão cheio. Eu esperava ele um pouco maior. Eu acredito que vai ser a luz, pessoal. Vocês veem como tá meio que escuro aqui, né? Então talvez essa minha concepção seja a partir da luz. Mas, cara, se liga nessa perna aqui, o quanto veio muito mais condicionado. Ele que trouxe fibra em todo canto, né, pessoal? O Wesley Vissers, ele é caracterizado justamente por isso, por trazer. De fibra em todo o canto e cara o dorsal dele tava extremamente potente se liga nessa imagem aqui pessoal ó se liga o quanto de bloco e fibra tem aqui certo isso aqui é uma expansãozinha de frente mas, velho muito impactante aqui esse essa separação essa profundidade as pernas deles ficou um absurdo de diferente e daqui a pouquinho eu vou mostrar para vocês uma comparação entre o físico do Olímpia do ano passado e esse físico que lhe rendeu o título do Polônia Pro certo pessoal então já visto aqui previamente algumas coisas de um físico dele pessoal Vamos voar para um vídeo no YouTube para gente ver a coreografia individual dele e fazer algumas considerações. Vamos lá, ok, pessoal. Esse aqui é o vídeo, certo? Ele inicia fazendo essa pose, a mistura de uma pose do arqueiro no chão. Essa pose dele eu gosto demais. Pessoal, se liguem, tá na melhor qualidade aqui, certo? 720p. Então não tem muito o que fazer. O pay-per-view eu só soube em cima da hora, então não dava para trazer muita coisa para vocês. Mas cara, dá pra ver aqui muito corte na perna, muita separação, o sartório, que é muito importante aí, pessoal, muito claro para todo mundo, né? E o físico do Wesley é muito impactante porque ele é bem volumoso, certo, pessoal? Apesar que eu eu novamente, eu acho que é a luz, mas Cara, eu não senti ele tão cheio, igual nos últimos shows é, de costas. Eu gostei bastante, porque ele tra traz muito detalhe. Ele conseguiu trazer um adossal bem full, com muito detalhe, com bastante separação e detalhe, que é o que a gente sempre procura, né? Sem falar a espessura, né, pessoal? A grossura da musculatura das costas dele que é muito importante. Outra, outra característica importante: deixa eu voltar um pouco aqui: ó, são é isso aqui, pessoal: o ombro que fica muito encaixado no braço, certa A gente vê aqui é, do início ao fim a musculatura, então parece realmente que foi emblocado ali, colocado um. Por cima do outro, então. Essa é uma característica muito importante do Wesley Vissers. Vou adiantar um pouco aqui agora. Ah, não, ele já vai armar a pose de lado. Vejam como também ficou legal, pessoal. Ó. Apesar que ele não abre muito o tronco, né? Mas reparem principalmente é, o aspecto das pernas aqui, ó. Se liga aqui: o glúteo bem fibrado, o femoral bem grande, bem separado. Apesar que não é a maior perna do mundo, tá vendo, pessoal? Ó. Agora ele abriu um pouco mais o tronco. A gente vê aqui, ó: o ombro gigante, o bíceps aqui muito forte, o tríceps muito forte. E o peitoral dele, que é uma característica muito Importante do físico dele, gigantesco, né, galera? E aí a famosa pose do Arnold no estilo Wesley Visters DC. Vamos adiantar aqui agora para a pose de costas. Deixa eu voltar aqui para vocês verem ele armando, ó. Muita fibra. ao o femoral aqui, como tá bem marcado, e aí ele arma pei, ó muito detalhe, muita separação, né pessoal? Vejam aqui ó. tríceps, braquial, bíceps, ombro, todas as regiões do ombro, região anterior, região lateral, região posterior, trapézio aqui bem desenhado, essa musculatura que envolve aqui o latíssimo do dorso bem claro, lower back bem melhor com aquela sombra que a gente sabe que é o que delimita aqui a lombar do lower back, né pessoal? Glúteo aqui bem encaixado, posterior bem aparente dessa vez. Então o Wesley Vissers trouxe um conjunto magnífico. Lutou sozinho, né, pessoal? O lineup não tinha tanta gente aí, não tinha atletas tão fortes, então brigou sozinho. Porém, qual que é a questão? Apesar dele de ter sido aí o principal atleta do show, o físico dele foi um ótimo físico. Então a gente fica feliz porque ele não venceu lá com qualquer físico pelo fato do lineup ser pequeno. Ele venceu com um ótimo físico e com um físico que eu acredito que vai fazer ele entrar no top 10 esse ano. Agora vamos dar uma olhada na comparação entre o físico dele do Olímpia passado e o físico dele desse Polônia Pro, para vocês tentarem entender o porquê eu tô falando que dessa vez ele entra no top 10 do Olimpia. O físico é simplesmente um absurdo de diferente. Vamos lá. Tô aqui agora, pessoal, no Instagram do Fernando Arroio e cara, vejam o físico de 2020 do Mister Olimpia e vejam o físico do Polônia Pro, pessoal. Principalmente as pernas, que é o que eu comentei com vocês, ó. Se liga aqui, cara, não tem nem comparação. Outro detalhe é a sunga também. Vejam que sunga completamente diferente, um pouco estranho isso aqui. Nem parece a sunga da Classic. Dessa vez bem mais fina aqui ó o que é que a gente vê nitidamente condição é né? condição muito melhor separação e detalhe muito melhor vasto medial vasto lateral reto femoral sartório tudo bem no cantinho aqui da parte de cima a cintura parece estar bem mais controlada pessoal bem melhor aqui a cintura né o braço e ombro dele parece tá estar aí o peito aqui na minha, na minha opinião no lado esquerdo parece estar tá um pouco mais cheio mas talvez a pose não tivesse sido completamente armada essa pose que ele faz que é excelente olha a diferença cara olha essa perna aqui para essa perna de 2021 não tem nem comparação né? eu acredito que vocês concordam comigo nisso aí que aqui o aspecto o efeito wall, o cara não, não tem comparação parte de membros superiores eu acredito que tá aí vem aí tá bem parecido com o que ele trouxe né e aqui agora pose muito forte duplo bíceps de frente vejam que o duplo bíceps de frente dele em 2020 apesar de ser um duplo bíceps bom não tem o aspecto que ele trouxe em 2021 até a tinta aqui ficou melhor né galera até a tinta foi uma tinta um pouco mais acertada né a perna aqui muito mais Talhada muito mais separada com cortes muito mais profundos e muito mais aparentes, principalmente. Então, isso aqui, galera. Esse físico do Wesley eu acho que ele consegue encher um pouco mais, certo? Eu acredito que no Olimpia ele vai ter principalmente mais tempo para encher e vai fazer com que ele chegue ainda melhor. Se ele consegue trazer esse físico mais cheio. Com essa cintura controlada dessa forma. E essas pernas com esse detalhe, pessoal, eu acredito que o Wesley consegue ficar ali até entre os oito primeiros, viu? Lembrando que ele, se eu não me engane ele é o décimo primeiro ou décimo segundo uh, no Olímpia do ano passado. E, cara, esse físico eu acredito que vai ser suficiente para fazê-lo entrar no top 10 e brigar ali no top 8, certo, galera? E eu não sei se vocês sabem, mas o próprio Wesley ele fez um vídeo no canal dele de quase oito minutos falando que ele trocou de treinador. E o seu novo treinador agora é o Boss of Outlaw, que é o mesmo treinador do Diogo Montenegro, do Eduardo Edoc e de vários outros atletas do Brasil, que é o Stefan, galera, o Stefan, é isso mesmo, então... Parece que deu muito certo essa alteração de coach. Parece que o primeiro contato entre eles trouxe um físico fenomenal. E agora eles têm aí mais um range, mesmo que pequeno, mas tem um tempo aí, um rangezinho legal até o Mister Olímpia para continuar trabalhando e quem sabe trazer um físico superior a esse aí, certo, pessoal? Então é isso pro vídeo de hoje. Comentem aí embaixo o que, é que vocês acham com relação ao Wesley Visters. Será que ele supera o Ramon no Olímpia? Será que ele entra no top 10? Deixem seus comentários aí. Muito obrigado, grande abraço, um beijo no coração de vocês e até a próxima. Valeu.